Aprender sempre, quinto ano, ensino fundamental, matemática, sequência 1, atividade 3. Atividade 3. Vanessa vai fazer uma horta no quintal da sua casa. Ela ganhou sementes de hortaliças e de abóboras e está estudando quais devem plantar e como fazer os canteiros. Ao ler as informações que constam nos envelopes de sementes, verificou que há indicações sobre a época indicada para plantio. Para colocar a mão na terra e desenvolver a horta, deve colocar em prática muitos conhecimentos matemáticos. Neste projeto, ela optou por canteiros de formatos retangulares, como mostra a malha quadriculada abaixo. Letra A. Para ajudá-la, vocês devem calcular o perímetro e a área de cada canteiro e registrar na tabela abaixo. Procure um procedimento que não seja o de contar de um em um apenas. Cada quadradinho, neste caso, representa um quadrado de 1 metro de lado. Então, aqui nós temos a imagem dos canteiros, que vai do número 1 ao número 5. Vocês vão calcular o perímetro e a área. Aqui já foi calculado o do canteiro número 1. Então, o perímetro, 24 metros, a área, 27 metros quadrados. Vocês vão preencher com o canteiro número 2, número 3, número 4 e número 5. Lembrando que vocês devem tentar encontrar um procedimento que não seja aquele que nós fizemos de contar de um em um, tá certo? Letra B. Converse com seu colega e conte-lhe como você fez para calcular os perímetros e as áreas dos canteiros. Agora, registrem como podem calcular a área do piso de sua sala de aula. Em seguida, efetuem esse cálculo. Então, aqui na letra B, vocês vão escrever neste espaço quais foram as estratégias de vocês para responder o exercício anterior. Lembrando que nós estamos na pandemia, então não tem como nós calcularmos a área do piso da nossa sala de aula, mas dá para vocês escreverem qual foi a estratégia utilizada para responder o exercício anterior, tá certo? Então, olha só, nós temos que resolver sem utilizar o procedimento de contar de um em um, tá certo? Para a gente encontrar o perímetro e a área dos canteiros. No canteiro número 1, já foi encontrado o perímetro e a área. Mas qual procedimento será que foi utilizado? Vamos ver. Aqui embaixo nós temos 1, 2, 3. Do lado esquerdo, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. 9 vezes 3, 27. Então, a área nós encontramos realizando uma multiplicação. Área, lado vezes lado. Perímetro, a soma dos lados. Então, se embaixo eu tenho 3, em cima também tenho 3. Se do lado esquerdo eu tenho 9, do lado direito eu também terei 9. E nós podemos fazer a adição. Perímetro, a soma dos lados. Então, 3 mais 3, 6. 9 mais 9, 18. 18 mais 6, 24. Agora vamos para o canteiro número 2. Então, aqui nós temos 1, 2, 3.
Em cima nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Se do lado direito nós temos 3, do lado esquerdo também vamos ter 3. Se em cima nós temos número 5, embaixo nós também teremos o número 5. Para encontrar o perímetro, nós podemos realizar uma adição: 3 mais 3 mais 5 mais 5, que vai dar 16 metros. Nós também podíamos ter utilizado a multiplicação, fazendo 3 vezes 2, porque lá no canteiro número 2, o 3 aparece duas vezes, mais 5 vezes 2, porque o 5 também aparece duas vezes. Mas aqui no caso, nós utilizamos a adição. Agora, para encontrar a área, nós fizemos 3 vezes 5, 15. 15 metros quadrados. Vamos para o canteiro número 3. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Nós podemos fazer a multiplicação: 5 vezes 5, 25, e encontrar a área do canteiro número 3, 25 metros quadrados. Se de um lado nós temos 5, do outro lado nós também vamos ter 5, em cima nós temos 5, embaixo também nós vamos ter 5. E nós vamos poder fazer a multiplicação: 5 vezes 4, 20. O perímetro do canteiro número 3, 20. Por que 5 vezes 4? Porque o 5 aparece na imagem 3 4 vezes. Então, aqui embaixo também nós temos 5 e do lado esquerdo nós também temos 5. Outra maneira de responder essa dúvida seria fazendo 5 mais 5 mais 5 mais 5, fazendo a adição do 5 4 vezes, que daria 20 também. Vamos para o canteiro 4. Aqui nós temos 1, do outro lado também teremos número 1. Aqui em cima nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se em cima nós temos 6, embaixo nós também vamos ter 6. Então, na área, nós colocamos 6 metros quadrados. No perímetro, nós colocamos 14. Por quê? Nós fizemos a adição: 6 mais 6, 12. 1 mais 1, 2. 12 mais 2, 14. Tá certo? Vamos para o canteiro número 5. No canteiro número 5, nós temos 1, 2, 3. Depois nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Para encontrar a área, nós podemos fazer 12 vezes 3. Então, 12 vezes 3, 36. 36 metros quadrados. Para encontrar o perímetro, nós podemos fazer 3 mais 3, mais 12 vezes 2. Por quê? Se de um lado nós temos 3, do outro lado também vamos ter 3. Se embaixo nós temos 12, em cima nós também teremos 12. 12 vezes 2 é a mesma coisa de 12 mais 2. Então, nós podíamos ter feito 3 vezes 2 mais
12 vezes 2. Ou 3 mais 3 mais 12 mais 12. Nós poderíamos ter feito dessa maneira também. Então, 3 mais 3, 6. 12 vezes 2, 24. Somando, 30. Então, observem, façam a correção. Espero que vocês tenham conseguido fazer da melhor maneira possível. Na letra B, nós estamos na pandemia, então não vamos conseguir calcular a área do piso da nossa sala de aula, mas vocês podem escrever neste espaço a estratégia que vocês utilizaram para encontrar área e perímetro sem contar de um em um. Fim da nossa atividade. Obrigada por assistir. Beijos!